Sing the name! Já estamos aqui de volta, maltinha. Até já estava a ficar de noite aqui. Vamos lá, sem mais uma hora, vamos então à segunda parte. Ora bem. Primeiro, vamos entregar aquela quest que é do Ghastly. Que se eu não estou em erro. Será este senhor aqui, exatamente. Aquela zona, pelo menos, estamos resolvidos. Fantasmas gostam de comer cogumelos. Ok, vou levar o humilde a ver os fantasmas. Pronto. Ia conhecer fantasmas, acho que sim. É perfeitamente normal. Olha, deu-me um link em corte. Espera aí. Um Wisp tão bem escondido. E ali outro. À noite vê-se bem melhor os Wisps, por acaso. Eu parecia-me ter visto ali um. Mas... é. Aproveita, apanho já, pessoal. Olha, é menos para apanhar. E a rapariga dá rewards. Por acaso já devia ter. Eu tenho 4 por aqui. Tem ali mais um. Ou seja, quando estivermos na caça dos Wisps, vai ter que ser à noite. Não é vai ter que ser, mas é recomendado porque vê-se melhor, claramente. Já vamos ter com a rapariga para ver que tipo de rewards é que tem, depois vamos fazer um pouco de dinheiro que é para partirmos para a nova área. Ora bem, ora bem, ora bem. Tarará, tarará, tarará. O que é que esta quer? Ah, este é o Octillery. Se acho que é o povo. Está a rapariga, ah, está ali. Bocado creepy. Mas ok, eu ainda tenho aqui este waypoint, não sei porquê. Rare Candy. Seed of Mastery. Pronto, já foi bem mais. Sei que nós vamos ter que apanhar os Wisps todos, porque um dos Pokémons só pode ser apanhado assim, quando se vê os Wisps todos. Portanto, não temos alternativa. Obrigatoriamente teremos que fazer isso. A única coisa que não é obrigatório fazer, contudo, fica só bonito, é apanhar os Anones todos. E apanhar Anones. Eu estou na... eu acho que a única coisa que não estou com grande vontade de fazer, sou-vos sincero, é por um motivo simples, tipo... são anões. São anões. Portanto, não tem nada diferente, pronto, é fixe tê-los todos. Mas pronto, vamos indo e vamos vendo. Se não faltarem muito, se calhar até... ok, pronto. Vamos supor. Aqui eu preciso de 4. Aqui pode ir 4. E aqui. Sim. Pronto, assim será o suficiente para nós craftarmos. Agora vocês vão ver o dinheiro que esta porcaria não dá. Craft. Estas estrelinhas. Até para 1. E aí? Espera aí, pois. Mas eu também estou a ser estúpido. Vamos fazer assim, é mais fácil ver todos. E depois meto no sítio aquilo que eu não precisar. Por acaso não devia ter vendido aquele Stardust, foi um bocado estúpido. Não me lembrei que também era preciso Stardust. Pronto, mas também não há stress. Pronto, temos ali os Golden Nuggets. Esses Nuggets é que podemos já vender, sem medo. Se nós soubermos esses truquezinhos, é bem mais fácil. Este gajo aqui. Crunchy Salt é que eu acho que não tem mesmo. Se soubermos esses truquezinhos, é bem mais fácil depois orientarmos em termos de dinheiro. Oh, 20 mil já. Já pagámos a receita, pessoal. Isto também.
Já está. Já estamos a recuperar o dinheiro que investimos. Portanto, não é difícil. O que é que nós vamos precisar também igualmente? Isto aqui vou guardar. Vou esquecer de qualquer coisa. O que é que era? Falar com estes todos que é para. Caraças. Jesus, tantas quests. Estribas ainda não apanhamos. Ah, eu acho que a vi, meu. Não por cima. É um símbolo musical. Não por cima, acho que a vi, meu. Vamos lá ver qual é o... Eu não sei se tenho Mr. Mime no máximo. É já uma Pokébola. Não? Ah! Ok. Ele está com uma parede invisível. Estes gajos gostam de fazer paredes invisíveis. Boa desculpa para encontrar aqui mais um Whisper. Mais fácil de atirar a Pokébola. Nunca gostei de mimos. Por acaso, deixa-me saber o que é que ela tem hoje. Eu não sei que o Sala que era. Nada de interessante. E tu? Normalmente tens esses packs. Unusual shoes. Deixa eu ver. Não sei o que é. Dá para comprar mais? Wind Pattern Rock. Ok, mais uma Firestone. Bons negócios. Se calhar vou ter que dar a volta, não é? É. Faz parte do Mr. Mime, meu. Aí tem aqui... E tem mais um Wisp! Pelo menos, olha, vamos adiantando já a serviço. Então. Nossa. Ok. Calhar é assim. Sempre três vezes.
bocado de carne aqui no, no meio do dente. Oh meu Deus! Ok, filha da mãe. Ok, basicamente para disser Maima daquele guarda. Ele faz paredes invisíveis que é para impedir que pokémons entrem dentro da cidade. É uma boa defesa. Oh, está aqui, estou bem partido. Pronto, mais uma missão gratuita, foi mesmo assim. É uma missão gratuita. Charrinha que eu ainda não... Este é que eu não estou a perceber qual é que é. Curls Like a Spring. Será... É Eevee? Não. Ai, mas é um Pokémon que tem... Eu acho que sim, que sei. Agora não está tá a falhar. Mas é tipo uma Vulpix ou qualquer coisa assim do género. Só ter ali... Pô, qual é o Pokémon? Deixa-me só ver. Será? A Eevee tem 3 caudas? Ou não? Eu estou a fazer confusão com a Vulpix. Há um Pokémon que tem assim, o Curly. Eu não estou-me a lembrar qual. Não, esta não é... Estão-me a falhar a... qual é que é o Pokémon? Será a Vulpix? Eu não estou a ver. Às vezes já temos, pelo menos. Pode ser a Vulpix, porque ela tem as caudas... Mas ela não tem uma cauda, tem várias. Vamos tentar ver se é a Vulpix. Mas antes disso vamos só... ver um bocadinho mais sobre... este pedido. Por acaso já temos esse no máximo, penso eu. Aqui tem um Krogunk. Aqui. Ah, mas este é bom, não tenho outro. Feliz, também não sou grande apreciador deste. Algumas missões nós vamos fazendo assim, por isso. Ok, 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 pronto. Basicamente ela criou o veneno deste Pokémon que era para fazer um medicamento. Pronto, já tem. Até nos deu uns full heals, top, fixe. Porreiro. Agora temos. Vamos ver se conseguimos fazer mais uma.
with an elegant tail that curls like a spring. Deixa eu só ver aqui. An elegant tail. Ah, é que eu estou a ver qual é que é. É um Glamiau, a sério. Isto é que tem uma cauda elegante. Vê lá o tempo que eu já não tenho esse Pokémon. Curls like a spring. Nunca mais chegava lá. Eu não acho que ele seja elegante, mas ok. Tudo bem. Pronto, então. Octillery, Machoke. Eu não sei se Machoke já tem. Pestavani. Pronto, este aqui. Não vou conseguir já fazer. Faz um. Double the tails, double the fun. Com duas caudas. Este também já tem. Pronto. Há aqui muitas que já. Lá está, nós vamos jogando e vamos percebendo rapidamente. Já temos isso feito praticamente, ou seja, é só perceber qual é que é. Ok, as mensagens são um bocadinho crípticas, tipo, eu não acho que o Glamiau tenha uma cauda bonita, mas ok. O elegante. Faço ideia. Este vai criar o Pokémon que é aquele de mel. Já temos isso. Não temos? Ok. Ah, é de um sítio específico. Ainda não chegamos. Não há stress. O que é que nós temos que fazer aqui? Ah, vamos já entregar esta. Também ali em cima ele a apreciar a montanha. Os meus pokémons não descansam. Todos ali a riscar a pedra. Eu trouxe esse senhor. Um Glamiau. Ou podia dizer que era, parece uma mola. Ah, Spring. Ah, ok. Ok. Ele ficou tolo. Um gato. É da mãe é mau. Pois, eu não tinha traduzido que era tipo uma mola. E eu pensei Spring de primavera. Lá está. É a dualidade do significado das palavras. Às vezes pode ser um bocado complicado. Next. To bloom or not to bloom, não. Shallows. Não sei qual é que é o shallow. Olha, este já podemos também dar. Isso. Este depois é um Appleberry Raspberry. Okay. Appleberry Raspberry. Vou buscar a casa, entrego já, fica feito. Vamos para já limparmos aqui algumas quests, para não ficar aquele sublotado, até porque nem sei se depois, entretanto, dá para aceitar mais ou não. Sim senhor, Deus-me ter dito que era um peixe. Ah, está aqui, Finion. Os guardas, pelos bichos, não têm medo de usar os pokémons. Aí ele tem. Yeah, realmente ele tem duas caudas. Pronto. Raspberry e. Não, Raspberry e. Esqueci. Só para ter a certeza. Ah, choca, tenho que ver se já está. Octillery não devo ter. Quase certeza. Thank you.
Tem que ver aqui se o Machoc tá. Eu acho que não. Temos uma Champ. Penso eu. Choc. Não. Ei, falta um. Vamos lá. Então, o que é que ela queria? É este. E o Wappleberry. Já agora posso guardar aqui algumas coisas. Isto vai. Vamos guardar este. Pode ir. Os peixes adoram esta semente. Ok, vamos guardar então. Ok, vamos lá. Sim, podemos fazer aqui para o Machoc. É, podemos ir buscar lá a outra rapariga. Eu acho que é na mesma zona que apanhamos Machocs. Portanto, fazemos logo um 2 em 1. Mais uma vez, antes de ir para a nova zona, desculpem lá pessoal, mas é só para estar conforme e com o máximo de fluidez possível. Claro, pega lá. Está sempre triste, balhote. É porque eles às vezes são itens que são bons. Hometown Muffin. Só tive um? Espera aí. Podes-me dar a receita? Acho que trouxeste a Ivy. Jubilife Muffins. Então este senhor veio de Galar. É fixe. Que é da mesma zona do Pokémon Sword e do Shield. Agora. Este é remédio. Já agora vamos aproveitar, gastar aqui alguns recursos. Se aqui libertar aqui mais uns slots de itens. É até pelo menos 20 mil. Ai meu Deus! Vamos então salvar lá a rapariga. Se podemos libertar aqui mais os slotzitos. Só ali comprar. Lá está, mesmo esta questão das sidequests tem que ser todas feitas para apanharmos os pokémons todos. Por isso. Não temos grande escolha. Aí, God. God do espaço. God do espaço. Não é aqui Almighty Shino, não é esse o deus do espaço e do tempo. É este senhor. Está bem, dinheiro todo. Mas é preciso.
Pronto, são mais dois passinhos que tenho que fazer. E eu penso que já será suficiente para cada excursão. É só por um bocadito, mas não gosto muito de descartar itens. Stay safe! Ora bem, all time cobalt. Portanto, será que aqui também tem uma choque? Só vai aparecer algo, mas não. É, podemos tentar já apanhar esta alfa. Olha só o pique. Olha, fica logo. Precisamos só de mais um. Estás a ver? Cara podre? Cara podre. Ele virou-se no último momento. Ah, pode ser que eles andem ao estouro? Ah! Filha da mãe, meu. Olha, eu acho que tinha que ver este ataque, por acaso. Está todo bicho. Está resolvido. E de voar, mas pronto, às vezes pode ter aqui qualquer coisa. Ah, filha da mãe, meu. Esqueci-me deste alfa aqui. Pena, tá a perseguir. Troco sem dinheiro, pessoal. Pronto, mais choque está feito. Deita dentro isso. O que é que me será? Ah, ok. Era go. Pronto. Agora temos que. Insulina. Mas vamos lá ver onde é que ela pode estar, porque este local é enorme. Tenho que saber qual é que é o Shallows. Deixa-me saber quais são os Shallows. Shallows. Ah, ok. Nós temos os Shallows. EC Shallows, West Sea Shallows. Eu acho que não temos os dois Shallows, mas eu acho que nunca vi o rosa. Teria que ter a certeza, espera aí. Isto é o EC. Temos que ir para o West. Ok, está bem. Meanwhile, pois, falta só eu dar um check na... Hmm.
algum local perto. Oh, peraí. Vamos aproveitar até vamos assim. Vamos é que abrir o resto do local aqui. Onde é que está a mochila? Se ela está ali. Como é que antes de malta morre ali? Não entendo. Abrir ali uma área, malta. Supostamente está aqui uma área. Oi? Vamos encontrar aqui um tesouro. Ok. Agora já entendo como é que se apanha. Olha! Mas está ali um Pokémon interessante, malta. E aquele Pokémon é um dos necessários para nós apanharmos o Pokémon lendário. Eu, será que consigo daqui? É. Não. Não. Só que fico já. Ficou. Que é um Quillfish. Esta zona aqui, pelo visto, ainda não foi descoberta. Sei muito bem a importância desta zona ser descoberta, mas ok. Aqui também não. Não sei onde é que é. Aqui mais dois. Há visto que... Só pôr aqui o chat que já não tinha esquecido. Eu não estou vendo aqui há sinais azuis, mas. É lá, ó! Já agora estamos a aproveitar, não é? Outra nada. Eu não vejo sinais azuis. Ih, o cavalão. Não consigo correr rápido. Tenho as minhas sérias dúvidas se aquele já tem. Beautifly. Que eu acho que não tenho. Não, já tenho. Ih, já apanhei imenso até. Uma sacola, não tem outra sacola aí. Esta aqui. Esta está lá embaixo. Olha alto. Vamos até sinais azuis. Lá para baixo. E agora, como é que deixamos isto sem nos partirmos todos? Um urso voador! Oh.
Por acaso precisamos daquele. Ali ela, já encontrei. Mas vamos lutar, sinceramente. Ninguém é nowhere. Está cheio de vida ele. Quase que matava, mas pronto, tá bom. Boa! Temos mais um. Exato, temos mais um. Ainda não tinha apanhado. Ei! Oh, sério. Calma, até calma, já está aqui, já está aqui. Aquela veio parar aqui. Ela levou assim um chapadão do macho só para ir parar aqui. Ok. Foi levar lá a casa, só tipo andámos os metros. É, respira. Ainda não vou ter com ele. Agora dava jeito este. Apanhar mais. Mais artilleries. Será que este é. Olha o Pokémon que está aqui. Será um Growler, não é mesmo? É, ok. É tão estúpido, meu. Embora. Que eu ia estar um grau, não precisa haver da água. Calma, vocês são todos muito agressivos, para o meu gosto. Não sei se vamos encontrar mais artilleries por aqui. Todos muito agressivos. Esta rocha parece suspeita. Vamos ver se aqui à beira da praia encontramos mais algum. Estes engraçadinhos. Estúpido. Espera aí, malta. Deve ser estúpido. É grande o suficiente. Não me parece. Eu acho que ele é pequenino este. Mas podia dar para ver. Está logo. Siga. Tem uns poucos boizels aqui, só que a cena chata é que tenho quase que lutar com os todos. Não tem relvas aqui, literalmente. Vem os dois, venham, venham, venham. Ah, um deles tem que ser acima de 2.8. Já se arrumava este assunto também. Eu não consigo ver a grande diferença em termos de altura, deixa-me. Isto parece grande.
ver quanto é que é esse também. Espera aí. Ok, então vamos pôr ao contrário. Que é 2.8 inches. Ele tem que ter... Estou-me a dizer que ele tem 7 cm de altura. 7 cm. Não, peraí, deve ser Pit. Ah, sério, deixa-me em paz. É. Pode. Até é minúsculo. Olá. Ah, caralho. Pensava que já não chegava a mim. Olha aí, aquele ali parece-me grande. Ok. Oh, diabo. Claro. Este parece grande, é alfa e é um buizel, altamente. Ok. Já vamos conseguir fazer este, pelo menos. Embora não pareça muito grande também. Mas lá está, tipo. 7 cm. Isso é nada, meu. Parece maluco a dormir. Mas pelo menos é grande o suficiente. Estou-me a dizer que ele, que é metade da minha altura, só mece 14 cm. Bem, este está resolvido. Agora, o que é que eu vinha aqui fazer adicionalmente? Disto. Estava a ver se encontrava o Pillars, coisa que não encontrei. É que ele parece distinto. Ah. Está atrás de mim ainda, caralho. Ah. Um como um calhau. Nossa, sério. E qualquer coisa amarela, mexeu-se. Ah, é um macaco dele. Oh, cauda do macaco. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu acho que este não tem. Ah, não. Oh, tem, tem, tem. Fuck. Vamos voltar à base. Pronto, está na altura. Mas vamos vasculhar para abrir a área toda. Não sei se faz diferença ou não. Há de fazer. Antes disso, espera aí. Vamos devolver as coisinhas para esta malta. Nomes esquisitos. Ainda não morremos, pessoal. Tecnicamente. Eu perdi contra o Arcanine, mas não foi considerado como morte. É porque aquilo era um replay, é suposto. Por isso. Tecnicamente ainda não morremos. Hã? Que máquinas! Estes aqui, estes senhores que perdem os itens, que morreram aqui no Open World. E nós temos feito um ótimo trabalho a devolver as coisas. Somos mesmo boas pessoas. Ok. Vamos ver se dá para guardar mais alguma coisa. Vamos guardar isto. Isto pode ir, isto também. Não precisamos de tantos bolos. Pode ir, isto também. Só organizar para ser mais fácil de perceber.
Isto também pode, pode. Ah, também tenho. Ok, tá bom. Estamos, tecnicamente estamos prontos. Agora sim, pessoal, é que podemos ir para a nova área. Ah, estamos a ficar com dinheiro outra vez. Ok, pois, ele está completo, já estava, penso eu. Ou não estava? Já nem sei. Eu bocado somos. Temos as estrelas todas. Caraca, estou a ficar mesmo disléxico. Temos as estrelas todas antes de chegar ao fim do jogo. Pelo menos ao fim do primeiro final. Por isso, final verdadeiro. É algo que estamos a lutar neste momento para ter. Agora, o que é que eu preciso fazer? Entregar as quests. Primeiro é o Zeke. O que é que a miúda está ali? Bem. Não é mesmo? Vais-me vender doces? Estás-me a dizer que doces é o que dá realmente experiência ao Pokémon? É doce e calos. Pronto, Zico, mais uma vez encontrei a tua irmã perdida. Mais uma Star Piece. Correio. Aliás, até podemos já vender a Star Piece. Quer dizer, tem outra na caixa. Mas podemos vender, porque assim já fazemos os dois upgrades que precisávamos. E já ficavam. Agora, a outra que eu tenho que entregar é o Buizel. Não é assim. Ah, está aqui um Nugget. Oh. Não, eu quero é vender, amigo. Quero é vender. Que é isto. Isto. Thank you very nice. Agora vamos aqui ver se conseguimos já fazer os dois upgrades que faltam. Aliás, os upgrades, pelos bichos não há limites. Mas eu considero que até 20 mil será suficiente. Teach me, senpai! Pronto, agora o próximo é 20 mil. Penso que já não faz sentido ter mais espaços. Ok, pronto. A ter mais, podíamos ter espaço para todo o santo item aqui, mas foi ser tanto dinheiro. Ok, próxima, Buizel. E não sei se a outra Doctiller queria o Pokédex completo, mas podemos tentar. Agora é assim, o Doctiller que apanhamos é um. Ah, temos também o do Machop a entregar. Olá. Agora tem um Buizel maior. Vamos saber. Isto é alvo, ok? Vamos ver se algum destes últimos que eu apanhei. 2.6. 2.2. 2.5. Ok. E este? Ainda que é pequeno. Ah, 4.2. Pronto. Então, pega lá. Yeah, pode ser que se lixe. É, ele está a admirar o facto dos Pokémon serem de tamanhos diferentes e os pequenos detalhes que têm diferentes. Finalmente! E não foi nada mais, ganhamos. Mas pronto, é para ficar feito. Um Buizel. Graças que ele fala alto. Pronto, agora é o do mais choque que temos que entregar. Onde é que está esse? Pronto, já conseguimos dar também aqui um bocado de vazão às sidequests. Estavam muitas.
Lá está, eventualmente ali ainda por cima é este gajo, cara. Ah, sério. Lar. É sabe, pessoal que vem de Galar, que é o caso deste, aparentemente, que este não estava aqui. Eles são britânicos, por isso é que dizem lad e mate. Só que me aparece um shield. Yeah. Já tenho isso tudo. Mas eu não vim aqui. What? Jill Bosley, the completed. Onde é que está o Bosley, caralho? Está a aparecer porquê? Para ali? Ok, vamos só fazer já esta quest também. Que já tenho. Quase certeza que tenho. Também estou a assumir que sim. Peraí, desculpa, pensava que ia aparecer ali. Soot Foot Root, Springy Mushroom Opalberry. Soot Foot Root. Então. Um. Vai ajudar a pegar os outros. Deixa eu ver as imagens que é mais fácil. Os nomes para Spring e Wopa. Ok, esses temos também. Este é o Wopa, ok. Só usar também os Experience para abrir espaço, que estão-se a dar-me cenas de experiência, pô. Não é que me queixo, mas também, por amor de Deus. Está tudo desorganizado, caralho. Porquê? Sim, direitinho. Aquele põe pelos sobretes. A não ser que... Ok, podemos fazer assim. Ele assim mete logo tudo no início. Também faz sentido. Pronto. Exato. Se calhar, enganei-me na quantidade, certo? Eu pus o Opal Berry, cara! Oh, minha nossa! Mais estúpido! É que ele tinha ali ao lado um gajo que vende isso! Quase certeza que vende, também não tenho certeza, mas quase certeza! Pronto! Sim. Sinam, teach me, senpai. Learn from the master. Oi? Interessante, aquilo basicamente troca os status ofensivos pelos defensivos de Pokémon. Por isso, se encontrarmos um Pokémon que tenha status ofensivos muito altos, mas a nível defensivo é muito fraco, podemos trocar e, portanto, ele não nos rasgar completamente e se calhar ser mais fácil para apanhar alguém. Agora, aqui, Cornet Islands é o próximo sítio. Contudo, eu acho que o mais choque é para entregar aqui. É um senhor que está logo aqui no acampamento. Por isso, vamos já entregar isto. Ele tá, não tá nada, não tá aqui, pá, ele tá ali, é este? Tá mil. Não, ok, não é aqui. Porra. Também não selecionei agora a quest. Isso é bom para mim.
Ah, o Bosley ali. Ah, se calhou bem, já ia-me embora. Sempre siga. Assim é triste. Vais fazer, moço? Vais com. Ah, já apanhou? Afinal é assim tão fácil também para eles. Deve ter oferecido só. Macho. É macho. Ok. Basicamente ele quer um trolha. Podia pedir uma pessoa, podia contratar alguém, não é? Mas não, ele quer um bom trolha. Deixa eu ver se tem aqui mais um artillery. Se tiver. Ali. Ok, então. Vamos ser espertos. Assim do artillery fazíamos já também. Artillery. Foi pena. Acho que era aquele. Não, estou a fazer confusão. Está bem, este aqui. Podemos derrotá-lo com um tipo elétrico. Ok. Deixo-te aqui uma panóplia de coisas para. Rentabilizá-lo. Este Pokémon é inútil, meu. Eu não quero usar já o Pikachu, mas a ideia é. Eu tenho que botá-lo com um elétrico. E eu tenho que ver ele a fazer outros ataques. Hydro Pump, Hyper Beam, Strong Style. Vai ter. A cena é que eu não queria matá-lo. Boa! Falta ser um Strong Style. Ele a fazer duas vezes para um Hyper Beam mais direitozinho. Vamos ver se ele faz um Strong Style. Tenho nada aqui para dar skip ou qualquer coisa. Bem, talvez. Gastando turnos assim, faz um strong style. Anda lá, tudo em nome da pesquisa. Boa, e caralho, quase que matava a filha da mãe, meu. Por que não? Opa, faz um strong style. Vamos usar isto. Ah, ok, isto é para nós, usamos para nós próprios. Gostava que ele fizesse um strong. Pelos bichos não vai fazer.
Faz um strong na lá, mano. Sério. Faz um strong, anda lá, faz um strong. Faz as hiperbeams, que isso faz-te mal, mano. Toma uma banana. Sabem que mais? A partida será o suficiente. Vamos lá ver. Strong! Está feito. Max Kiwi, bem-vindo! Então, tudo bem? Pokémon, claro. Pokémon é das melhores coisinhas. Já tinhas visto este jogo? Já conhecias? Deixa-me ver. Ok. Acho que conseguimos completar a pesquisa deste Pokémon. Olha, acho que sim. Tá bom. Ótimo, pessoal. Ótimo. Ok, perfeito. Então, nesse caso, vamos até ao acampamento. E assim já conseguimos mais uma side quest e já podemos ir para a então nova zona, finalmente. Ora bem. Exato. Hillary está. Perfeito. Isto é a vila, entregámos já isto. É aquilo que parecia que era muito difícil, deu para fazer facilmente. Por acaso ela usou uma série de vezes o Hyperbeam. Este também depende muito do Pokémon que vamos utilizar, que eles variam os ataques, que é bom. Podemos forçar eles a usar e não é completamente RNG. Remo... Ai, aquele peixe e bola para Octillery? Olha, nem fazia ideia. Nem fazia ideia. Ok, bom, acho que daqui está tudo, pelo menos aquilo que podemos fazer já. E agora vamos para a nova zona, que é... E depois temos que ir... peraí, agora estou a pensar... O SC deverá ser o... Para este lado. Ou aqui. Ou aqui. Deixa-me ver uma coisa, pessoal, nós também não fomos mais ao início. Vocês já estão tipo, pô, ele já disse que íamos à nova zona para ir a uma hora. Peço desculpa. Mas já agora, só para tirar uma tema, porque aqui tem uma zona com água. O que é que tem aqui? Este já temos. Não só uma zona com água, mas também tem alfa pokémons aqui que não apanhamos em nada. Esta zona para casa acho bonita. Aqui tem um Snorlax e água. Vou apanhá-lo já. Ah. Não, tu não me viste. Não me viste, Snorlax. Tu não queres nada. Dá um bichinho. Sério? Boa! Vamos só pôr-nos aqui em cima que é mais fácil. Oh não, ele está chateado. Então vamos lutar contra ele. Já ia atacar! Gosto da primeira vez! É incrível, este Pokémon é inútil, mano. Eu não consigo me entender com aquilo. Está sempre a morrer, mano. Sempre. Uma cena impressionante. Então, este ataque o Pikachu. Não, também de um Pokémon de alba jeitozinho, senão, meu Deus. Antes disso, vamos já paralisá-lo. E depois, Thunderboltzito. Que não tirou nada e é eficaz. Pronto, mata-me bem com o Pikachu. Thank you.
chat praticamente conseguimos apanhá-lo, mas experimentam só primeiro fazer um dos ataques. Ok, cada ataque que ele faz é cada tiro, cada mel. Esperou lá, Kazam. Vai ser chumbo, Snorlax. Bem, foi um bocado nada. Podia perfeitamente ter evitado esta batalha. Ah, já está. Temos mais um. Bem, e era aqui que eu queria ir. Porque ele disse que aqueles Pokémons eram do West Sea. Aqui não é bem o West, mas... tem bastantes. Ah, também tem aqui a... os... Ipom? Ipom? Não sei. O que é aquilo? Olha, Quillfish, que era bom. Apanhamos aqui na nossa pesquisa. Bem! Ah, vai-te puxar, não quero confusão contigo. São todos agressivos! Nem olha! Não me está a apetecer mesmo lutar aqui! Aliás, nós vimos com um objetivo que não era de todo apanhar agora com ele fixe. Ui, peraí! Espera aí, que este será interessante. Ok, espera aí. Macaquinhos a dormir. Está fixe eles a dormir. É, será que não foi para crítico? E vai sair. Não saiu. Se conseguimos já apanhar este. Oh, cara podre. Pim, não na cabeça. Ele está chateado. Anda aqui, anda aqui, anda aqui. São bananas. Aliás, a mel. Era pedido mais. Está confuso. O que é que se passou? Ou não? Ou não? Ou não? Descobriu-me. Está a chover, está alta na baixa, o que é que se passa? Será que ele ainda não percebeu que eu estou aqui? Complicado. Também acho que é muito cedo para nós estarmos a pegar nele, mas...
Aqui, anda aqui. Anda, Fecrita, agora. Fique, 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 fique. Foda-se. É que tá difícil. Também não me ia com o objetivo de apanhar este, mas pronto, olha o que é, pessoal, é... vida. Ah, caralho, podia ter contado pelos cós. Caraca, este nem saltou. Complicado. Ah, se ele não entrar, eu vou batalhar contra ele. Outra vez, eu não estou às costas, sério. Fica, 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 fica. Mais vale, parei. Senão nunca mais saímos aqui. Nada com um belo cara dos não resolva já. Ah, 65. Será que eu tenho medo de o matar? Mas bem, vamos. Também se morrer agora, olha. Vamos, feito. Não estava stun. Fica, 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 fica. Esse ataque está muito fixe. Em vez de usarmos os outros, vamos usar Eves. É porque são mais difíceis de dar. Muito eficaz, mas ó. Mas rebentou-me. Isto é mania tu, pá. Olha, só tenho dois pokémons, eu estou todo maluco, meu. Isto não é brincadeira. Pica, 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 pica. É sério, estou ferido. Quem dava da louco? É que eu nem sei se tenho revives, nem nada. Isto é problemático, pessoal. Disco? Acho que vou arriscar, mas em vez de pôr sleep, já usar uma outra bola. Que arriscado, meu. Aqui nem sequer tem revives. Ou fugir. Ai, que ele não vai ficar. What? Não. Agora é que eu mata. Boa, tá logo, olha, já vou fugir. Tá logo. Matou-se. Ok. Morreu tudo. Ficaram todos mortos. Há uma maneira de ressuscitar que é... este está para ressuscitar já. Este também dá. Tem mais um. Pronto, pelo menos temos dois para continuar. Só para ver se conseguimos então arranjar o raio do outro Pokémon. Temos que evitar batalhar, porque senão.
Sério, e o raio do infernoito morreu. Bem, olha, é o que é. Pelo menos é assim, não tive de voltar atrás só porque é assim um Pokémon. Está ali, pessoal. É mesmo isto que nós queríamos. É mesmo isto. Vou-te já magoar. É melhor lutar. Vamos tentar afastar-nos e não precisamos de lutar. Ok. Estou-me a arriscar um bocado. Cadê? Está de costas? Ou aquilo é a cabeça dele? Acho que é a cabeça. Vira-te de costas. Vira-te. Pensava que eles eram amigáveis. Pode-se, meu. Sempre no último momento. Mais isso. Está quieto, meu. Não me fujas. Aí, esse já ficou. Poder chegar. Já está a lutar. Agora sim vale a pena, porque só eram dois contra um, podia-me correr mal. Sim. Mas estava a suspeitar e corretamente. Que eles iam estar aqui. Estou mais próximo do West, pelo menos para já, e conseguiria. Ok. Que pena, fui pelo macaco, filha da mãe. Minível 65, que animal, meu. Estás-te a esticar um bocadinho? Pronto, vamos andar a flitz outra vez. Vamos, Chico. Ok, porrei. Para aqui não deve ter mais nada, penso eu. A não ser este alfazito. É melhor apontar que tem aqui um alfa. E que tem aqui outro. E o que é isto? Tem um request ali. Eu mesmo vou começar a apontar os alfas. Não. Espero que fui à meada. Fazer uma equipa só de alpas. É que tal? Está ali a frente. Olha aquele pequenino. Tenho que apanhá-lo. Está na frente. Ele deve ser a mãe. Ele deve ser a mãe. E que ele manda para acabar tão para cima. Fica. Ah, já ficou tudo chateado. O Diamond Clan. Como é que tu não tendo Pokémon chegaste aqui? Scyther need charm. Ah, já tem o Scyther. Tem um Scyther. Eu acho que tem. Espera aí.
Please me. You know, the one with a sight on each arm. Mas o quê? Tenho que trazê-lo. Acho que já o tenho. Agora estou a fazer confusão. Tenho. Tenho que voltar aqui, é? Ai, minha nossa. Mano, pronto. Vamos foder a vida. Mas não sei se vou ao Spice ou ao Time Distortion. Senão, lá está. Cortar isto. Podíamos é. Põe um shiny? Não. Ou não? Pronto, vamos só pegar então no Scyther e levá-lo. Eu tenho. É que se calhar eu até posso já ter dado, não é? Não, tem aqui. Vamos dar este. Também podemos fazer o Time Distortion, mas não sei. Vamos ter tarde para só para chegar à nova zona. Não sei até que ponto é que teremos interesse para já, não sei. Vamos ver. Antes disso, vou levar só o Pokémon lá ao rapaz, que eu acho que é este. Eu, entretanto, também quero fazer uma pequena pausa. Ali. Penso eu. Aquilo. São os golfinhos. Todos tolos. Pronto, pega lá, massa. Sério? Não podia te mostrar no Pokédex? Então está a tentar apanhar as flores todas e com o Scyther fica. Now hold on, hold the roses. Ah, para a mulher dele. Acho que ela só quer um ramo. Certo, eu não acho que seja tudo. Ok, pronto, mais uma missão concluída, mais uma pessoa feliz. Eu esqueço-me sempre que é apontar um bocadinho para baixo, senão aquilo voa. A sério? Aqui na por cima, acerto e que eu faço. Não abra. Vamos então entrar nisto. E malta, vamos fazer aqui uma pausinha porque isto também não vai continuar enquanto. Se eu puser em pausa, por isso vamos só fazer aqui uma pausinha. Olha, mas tem ali um local que é Lake Verity. Ah, sério, sou de Beauty. Bem, 5 minutos, pessoal. Volto já aí, cheio de vida. Vai, até já.